30 de junho. A boa notícia da multiplicação dos pães é um desses atos que permaneceram gravados para sempre na igreja. Foi uma festa humilde, uma festa de fé, humilde, mas superabundante. Despertava assombro, fé, vontade de compartilhar a mesma mesa e se sentir irmanado no pão. Oração. O povo, com fome, descansou feliz no prado que desce ao mar, com o que tinha. Aproximou-se de você um rapazinho que quis ajudar. Ele ofereceu seus peixes e apresentou seu pão. E você, Jesus, pôs o restante. É muito pouco, Senhor, que venho trazer. É muito pouco que posso dar. Meu trabalho é o vinho que posso oferecer e meu esforço, um pedaço de pão. Todos os dias, uma pequena oração do livro 5 Minutos com meu amigo Francisco.